sei de quanto em quanto tempo que eles partem? Não consigo. Ah, tá. É isso que eu estava a ouvir, não que eu estava. Sabe o que é? Então, se você tem um bom dia, eu vou deixar de lá, eu vou deixar de lá, eu vou deixar de lá.